O canal da Assembleia Legislativa de São Paulo no YouTube está suspenso depois de um deputado utilizar em uma audiência um documentário que classifica a pandemia como trama internacional. O evento foi promovido na segunda-feira pelo deputado Douglas Garcia do Republicanos. Segundo a plataforma, a audiência continha informações médicas incorretas. O documentário, exibido pelo deputado, trata a pandemia como uma trama envolvendo entidades internacionais, a velha mídia e burocratas megalomaníacos. O canal da Assembleia já havia recebido notificação do YouTube no ano passado por outro evento promovido pelo parlamentar sobre vacinação compulsória. Douglas Garcia é co autor de uma lei que tentava proibir a exigência de vacinação em espaços públicos e privados, além de já ter pedido à justiça a interrupção da produção da Coronavac. O deputado classificou a decisão de censura. A conta não pode publicar novos vídeos ou fazer transmissões ao vivo por uma semana. A assembleia informou que recorreu à plataforma alegando que não é uma produtora de conteúdo comum, mas uma casa legislativa.